galera, hoje estamos fazendo uma porta de vidro aqui, mano, que vai ser a sala do nosso golzeira. Pra quem não sabe, nosso gol tá ficando pronto, golzinho, bolinha. E é o seguinte, aquele carro lá é o xodó e ele vai ter o lugar dele ficar, viu? Que carro lá é privilegiado. Só essa parte aqui será fixa, aí aqui vai vir as de correr, que a gente puxa e o carro fica lá. E aqui vai ser um trem mais louco, aqui vamos fazer uma sala, o sofá já tá aqui, aqui vamos colocar uma televisão, um videogame, fazer um trem da hora. Chegar a visita aqui, tem um lugar de ficar também, vai ficar massa, mano. Esse menino tá aí fazendo a portona, o trem tá ficando top. E aí, Rafael, tá dando trabalho, meu brother? Um pouquinho. É. Rapaz, o piso que é desnivelado. Pequeno, tá dando um trabalhozinho bom, viu? Mas foi do. Esse perfil aqui, você viu que é torno, irmão. Mas vai dar certo. Vai dar certo. Enfim, finalizou. Deu muito trabalho, mano. E tá aqui, ó. Golzeira, G5 tá aqui. Saverona tá lá. Mas aqui vai ser o espaço do Bolinha. Agora vamos ocupar aqui para organizar, lavar tudo e já colocar o golzinho aqui na garagem. Só ir lá na Império Suspensões e buscar, que já ficou pronta a suspensão dele também. Então assim, já fez tudo no dia só. Agora colocar os forros para ficar top, mano. Aí vai estar completo, viu? Tá aí nosso carro G5. Esse golzinho é lindo. E a Saverona, o paredão tá aí também. A braba. Essa aí é chique. Família, hoje tô com o Célio Júnior. Salve, filho. Salve, família. Esse aqui é filho do Célio. É até da mesma cidade já do que ele. Sei não, viu? Algo de errado aí não está certo. Hoje vamos dar o grau aqui no nosso golzinho bola. E vou levar ele pra garagem, mano. Ficou a garagem dos sonhos. A garagem que eu fiz pra esse carro saiu mais caro que esse carro. Então, mano, vamos lavar o carro. O carro tem mais de ano que não vê uma lavada, né? O carro só ficou muito tempo na oficina, que vocês sabem, questão da suspensão. E agora, mano, vai dar certo. E tá aqui, ó. Vamos lavar a Saverona também. A Saveiro tá suja, menino. Então hoje vai ser a cena, hein? Lavar essas naves, colocando o filho do Célio aí pra sofrer com nós, moço. Mas também vai dar um rolê, né não, Miguel? É isso mesmo, galera. Agora a garagem daquele modelo, hein? Tem dois brancos e dois vermelhos. Até hoje eu não consegui reunir os carros, a Saveiro e os dois Gol. Vou levar tudo pra casa pra ficar tudo lá, mano. Sempre eu deixo um em algum lugar, outro em outro, pra gente estar gerando conteúdo, mas pra deixar todo junto, tá difícil. E dá o grau na braba aqui também. Você anima, Miguel, lavar a moto? Animo, rapaz, animo. É. Pensa no menino que gosta de moto. Rapaz, essa aqui é sonho, viu? Hã? Essa aí também, qualquer hora, pode vir num precinho de 50 centavos, hein, pra vocês. Vamos ver o que vem. Pra vocês verem que não é brincadeira. Olha a cor desse carro. Tá sujo, menino. Aquela poeirinha fina. Terminando de dar o grau.
ligar o som, né? Fazer aquele barulho. Pois a cabeça vazia é o laboratório do diabo. Cuidado, cuidado, fique esperto. Você pode ser o alvo, pensamentos maldosos. Olhe pra todos os lados. Estamos levando o Golzeira pra casa. Vai conhecer a nova garagem dele. Colocando a mulher pra rodar na altura alta, né? Porque senão... perigoso dar uma raspada nas rodas. Finalmente, galera, fiz a minha sala, ficou prontinha. Eu nem lavei aqui para colocar o carro. Tanta ansiedade que eu tenho para colocar esse carro aqui. Então vamos que vamos abrir nossa porta. Mais. E é o seguinte, como eu comecei ainda, eu vou forrar, vou fazer aquele trem bonitinho. Mas antes de tudo, né, o importante era a porta e o carro. E isso já temos, graças a Deus. Aí, ó, sonho realizado, graças a Deus. Então, mano, isso aqui era um sonho que eu tinha há muitos anos, né, amor? Minha mulher tá filmando. Sim. E ela sabe. Toda vida eu sonhei sim ter uma garagem pra colocar um carro, uma moto. E se Deus quiser, logo, logo nós colocamos uma motona aqui nessa garagem. E se Deus quiser, um dia vem um carro de luxo. Então, por enquanto, isso aqui é um carro, que era o meu sonho. Então, meu sonho tá realizado. Tem um carro. E uma garagem exclusiva para o meu carro poder sentar, ver ele. Logo, logo vamos colocar uma TV, videogame e tudo mais. E está recebendo os amigos. Então, sou muito agradecido. A gente vem de baixo. Nossos sonhos, tipo, é degrau por degrau. Então, assim, até chegar aqui foi muito chão. Muita gente vai falar, mas pode ser um gol. Mas é uma realização. E logo, logo, Deus abençoando que... chegaremos, se Deus quiser, chega uma BMW Z4 aqui nessa garagem. Então, muito agradecido mesmo. E vamos fechar aqui a porta e ver como vai ficar. Mano, não é pra aparecer não, mas olha que chique, né? Tá até empoeirada a bichinha. Então tá aí, ó. Que Golzeira exclusivo na casa dele, velho. Olha só, que nave. Mano, ficou perfeito. O carro é velho, mas tem até alarme, viu? Que coisa chique, mano. Nossa, obrigado, meu Deus. E a todo mundo que tá comigo, sabe da nossa luta, do nosso trabalho. Mas não vim só de Instagram, só de YouTube. Então, mano, o trem não é fácil. Somos pequenos ainda na internet. Deus quiser, um dia ainda podemos ter uma renda boa com isso, mas por enquanto, mano, cada degrau é difícil e o nosso sonho vem sendo realizado. Obrigado mesmo.